Eu acho que é Sabiá, e você? Quem tá cantando aí? Eu acho que é Sabiá. Sabiá laranjeira, ou sei lá, talvez abarranco, não sei. O tempo vai passando, os passarinhos começam a emitir cantos novos, ensaiar cantos novos. Aí tem a corujinha, já tá rateando aí também. Ei, bichinho bobo, essas corujinhas, cara. Elas ficam cantando parado no mesmo lugar. O gato sobe na árvore, ela nem vê e pega ela lá. É isso aí. Um abraço para vocês. Boa noite. Até mais.